eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, nessa terça-feira, 30 de novembro de 2021. E vou estar mostrando uma novidade, provavelmente que muitos de vocês aí já devam estar sabendo da novidade que a nossa madrasta Rockstar colocou no jogo, né? E então, antes de mais nada, eu peço a vocês para deixarem o like, se inscreverem, tá? E ative o sininho para que vocês não percam nenhum conteúdo deste canal. Galera, ela trouxe aí nessa semana até dia 1º, né? O esquema para a gente estar fazendo o golpe de Caio Périco. E com isso, ela trouxe também um bônus. É o óculos de neon laranja que a gente só conseguia pegar, né, lá no Save Wizard, e as máscaras também da caveira. Então ela está dizendo para fazer, né, o golpe, além do pagamento, quando concluir o final do golpe você vai receber a máscara da caveira. Agora, para tá pegando o óculos, tá, galera, é muito simples. Eu tô mostrando aqui, ó, no meu inventário, que eu não tenho nenhum tipo de óculos neon, né? Até porque quando a gente traz lá do Save Wizard, né, quando você troca o óculos, a roupa fica toda desfigurada. Então vocês viram aí que eu não tenho absolutamente nada desse óculos. Qual é o requisito para tá fazendo isso? Você precisa ter o submarino Kossatka, galera, porque está na promoção. Aproveite para tá fazendo isso, ganhando muita grana também no golpe de Caio Périco, que tem a Pantera. Galera, olha só, para tá fazendo isso, a gente precisa ter feito já a preparação, tá? Ou seja, quando você nunca fez, né, o golpe, você tem que ir lá na ilha para fazer a averiguação, aquela coisa toda. Só depois que você concluir aquilo é que vai vir aqui e abrir a opção de você estar fazendo as preliminares. Exatamente. Qualquer preliminar desta, uma só, galera, uma que você fizer, você já desbloqueia o óculos. Então eu sugiro aqui o arsenal, que é muito mais simples e rápido. Aqui você escolhe o arsenal, escolhe a arma que você vai querer fazer o golpe final lá, né, para buscar a estátua da Pantera. Então escolhe qualquer uma, tá? Eu vou com o meu helicóptero aqui, o Sparrow, tá? Mas você pode ir aí, se não me engano, com a Opressora MK2, basta registrar como motoclube, tá? Ou o veículo de chefe, o helicóptero de chefe. As missões vai variar para todo mundo, né? Nem sempre, para mim, por exemplo, é esta aqui que tem que ir num escritório, parece que é o escritório executivo, né? A gente tem que eliminar os inimigos aqui na porta, subir até o escritório e estar furtando as armas que a gente selecionou, tá? Então a gente vai ter algumas adversidades aqui dentro sem nenhum problema. Basta eliminar os inimigos, né, vir até o cofre. No meu caso, para mim, esta foi a missão, mas para você aí pode ser diferente, né, dependendo da arma que você selecionou aí. Aqui a gente tem que hackear o computador, né, volta no cofre, pega as armas, ok, já deu ali, ó, você pegou as armas, agora basta voltar, né, sair do prédio e entregar lá no Kossatka, galera, só isso.
mas nada, vai ter alguma resistência? Tem uns helicópteros ali, mas vocês viram ali que é só pegar, né, o veículo que você está, voltar para o submarino Kosatka e já está pronto, galera. Exatamente. É, um óculos insano que não dava para pegar estes óculos e a Rockstar acabou liberando aí pra gente esses óculos, né? Como que eu sei que o óculos está aqui comigo? Vai aparecer no canto inferior da tela uma mensagem, tá, galera? Prestem atenção ali, ó, roupa desbloqueada laranja, olha lá. Roupa desbloqueada laranja, vai estar como roupa, ok? Então, basta abrir o menu de interação, vem aqui, ó, estilo, acessórios, óculos e procure o seu que ele vai aparecer. Olha aí que insano, muito top e muito bacana, tá bom? É, para concluir, né, o golpe final, você recebe a máscara da caveira que em outra oportunidade a Rockstar já trouxe também. Deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.